Beleza, pessoal? O jogo que eu vou mostrar para vocês aqui agora é o Action Force. Esse jogo aqui, ele foi lançado em 1983, era chamado também de Ataque Cobra. E como funciona esse jogo aqui, ó? Eu tenho que, a partir do momento que essa cobra vai mandar alguns lasers, né? E eu tenho que, não posso deixar pegar nos soldados que estão passando, né, no campo de treinamento aí embaixo. Aí eu tenho que, além de pegar aqui com essa barreira, não deixar passar, né? Eu tenho que ter a sorte de não pegar um soldado. Eu tenho que atirar nessa cobra aqui, ó. Olha lá, tá vendo? Eu vou ganhando ponto. Aí eu vou, nossa, matou um soldado. Eu tenho que liberar a passagem e não deixar, né? Então eu tenho esse canhão aqui lateral e tenho a barreira aqui. Aí minha missa aqui, ó. Ganhei mais pontos, atirei, consegui atirar aqui na cara da cobra. Então assim, para um jogo de 1983 pro Atari, eu achei bem interessante, né? Eu achei bem interessante. Ela dispara um laser, ó. Ó, já tô, ó. Agora se eu acertar aqui, ó, com o canhão lá, ganho mais pontos, ó. Que eu já peguei, já manha. Ó. Aí vou tentar atirar, vou tentar atingir o rosto dela aqui, ó. Quase. Ó. Então aqui o grande lance é esse. Se você jogar de dois, aparecem duas barreiras, no caso apareceria um azul e o canhão lateral azul, quem iria controlar seria o segundo jogador, né? Fazer esse controle. Mas aqui eu sozinho já garanto aqui já o. Nossa! Já garanto a segurança dessa turma aí que tá passando aí embaixo. Né? Nossa, camarada! Não garanto, não é 100% não, né? Fui falar que garantia, o negócio não deu muito certo. Mas é isso. O jogo tem as suas. Eu gostei, gosto de jogo assim. Acho que eu fico me divertindo aqui. Acho que eu ficaria jogando por várias horas isso aqui. Né? Já tô com 260 pontos. Eu acho que o tiro aqui ganha mais ponto, ó. Eu vou tentar atirar no rosto dessa cobra aí. Ó, você viu? Ficou azul, ó. Já tô com 400 pontos. Eu acho que quando você atinge, ó, tentar de novo. Tem que ter muita coordenação motora. Nossa, é muito difícil. Porque você não tem um controle da barreira. A barreira. Ó. A barreira é meia. Não é. Tem que controlar os dois. Ó, consegui, ó. Você viu que ficou tudo azul, que eu consegui pegar a cara dele. É isso aí. Esse jogo aí é mais um jogo do Atari que eu gosto muito. Que eu sou. Acho que eu me considero um viciado. Mas eu não posso ser viciado não, senão eu não consigo jogar todos. Que minha meta é jogar todos. Né? Então aqui, ó. Esse é o jogo, volta a dizer, Action Force do Atari, para quem gosta de jogos retrô. É uma boa pedida para quem gosta de voltar no tempo, se relembrar aí de jogos da antiguidade aí. E aí fica a fera, que eu já tô aqui, né? Já peguei a manha já. Opa. Toda vez que eu falo não dá certo. Então, se jogar com dois, ó, um ficaria com azul aqui e o outro controlaria o vermelho. Aí vocês, a gente pode fazer um, ver quem consegue mais pontos, né? Quem consegue atirar na cobra e conseguir ficar sem salvar mais soldados possíveis. Então é isso aí, pessoal, mais um jogo aí retrô que eu espero que vocês tenham relembrado aí a história dele e como se joga. Um abraço.